amigos, cá estamos nós, voltinha de sábado de tarde, né? E aqui a minha lindíssima Tracer 9 ainda não tinha tido o direito, o prazer de vir fazer umas curvinhas como deve ser, com sol e piso seco, meus amigos. Eu já fiz muita estrada poleira com esta moto, mas tempo seco nem belo. E como tal, um gajo tem que ter cuidados redobrados, não é? Como tal, hoje, que é Páscoa, hoje que é Páscoa, vim aqui, hoje é sábado, antes de, amanhã que é domingo de Páscoa, não é? Ontem foi sexta-feira santa, e então amanhã é Páscoa. E primeiro, quero desejar a todos os meus caríssimos colegas, subscritores e amigos, uma excelente Páscoa, meus amigos. Agora, e então, vamos então para aí. Primeiro deixem-me passar este aqui, porque mais é domingo. Esta malta. Então, meus amigos, vimos então sozinhos, com nenhum dos meus colegas que ia vir. A malta, pronto, muitos vão, deslocam-se para as aldeias, ou para aqui ou para ali, para, né, para a beira da família. E eu vou aproveitar então e vim trazer aqui a minha lindíssima Tracer 9 A103. Fazer umas curvinhas como deve ser, claro, sem abusar. Olha, mais uma Tracer 9, mais uma CB, mais uma Africa Twin. São máquinas lindíssimas, meus amigos, sim senhora. Ah, e esta 103 é incrível. E mais uma vez, ainda não tinha feito curvas para esta moto, não é? Assim, com algo com confiança, não é? De piso seco. De qualquer forma, eu acho que hoje é um dia, pá, está muita malta, está aqui, anda muita malta estrangeira cá no país, portanto são pessoas que, ou seja, nada contra os colegas estrangeiros que nos vêm visitar, mas são pessoas que não dominam, não conhecem nossas estradas tão bem, não é? E podem fazer algumas asneiritas, tal como nós fazemos também quando vamos para zonas que não conhecemos, portanto há que ter algum cuidado, ok, e não abusar, mas mesmo assim já dá para divertir. E é assim, portanto, o plano é 103 até Chaves, não vamos até Bragança, porque só estou a fazer isto, é só uma tarde, ok? Almocei há um bocado e estou então aqui a curtir umas curvinhas e irei curtir até Chaves, portanto é isso, não é? Uma coisa que eu queria dizer também, eu pus o vídeo então da viagem, ou da possível viagem que eu devo fazer. Quero agradecer aí tanto ao Spitfire como ao Ruben FZ, que imediatamente se ofereceram, não é? Porque eu à ida embora no último dia devo passar ali na zona ali de Lisboa, a zona da Rábida, Sintra, Cabo da Roca, para esses lados, não é? E eles imediatamente ofereceram-se para vir ter comigo, para me acompanharem e tal. Pá, é impecável, mais uma vez, grande abraço para vocês dois. Mas, epá, qual é o problema? Nós vai ser, como é óbvio, são 3 dias, são muitos quilómetros por dia. O primeiro dia vai ser massivo, o primeiro dia vamos literalmente atravessar o país de uma ponta à outra. Não vai ser para doce o primeiro dia, vai ser pesado. Mesmo para os meus critérios, que eu gosto de rodar muito quilómetro seguido, não é? Não é brincadeira, ok? São 8 horas e tal estimadas pelo Google Maps, não é? De viagem sempre, ou seja, como se tínhamos fazer para fazer em 8 horas, era 8 horas seguidas sempre em cima da moto. Ah, claro, mas depois, não é? Tem que parar, temos que almoçar, temos que descansar, temos que abastecer as motos aqui e ali, portanto, pá, vai ser pesadinho. Não é? O segundo dia vai ser mais soft, em que vamos descansar mais um bocado, o terceiro dia também será uns quilómetros valentes, portanto, como tal, é pá, agradeço-lhes, mas é impossível estar a comprometer, a combinar coisas, pá, porque não faço ideia, os horários vai ser o que tiver que ser. Estão a perceber, tipo, não sei como é que vai correr, não quero estar com compromissos de me encontrar com ninguém, pá, porque posso falhá-los, eu quando me comprometo com alguma coisa não falho, ok? Eu sou uma pessoa, lá está, tem a ver com, também com a minha profissão, com o nível de responsabilidade que eu tenho que ter. Eu quando tenho um compromisso, o compromisso para mim é algo que não se falha. Estão a perceber, e como tal, faz muita confusão estar-me a comprometer com coisas que eu sei que o mais certo é falhar, ok? Portanto, pá, não agradeço, espero que um dia possa me encontrar com a malta, ok? E lá está, não em encontros de motobloggers, já sabem, eu não sou muito fã, né, dessas movimentações, não é? Mais ou menos, existe muito blogger que não gosta de mim nem por nada, e eu também, não é? As pessoas não gostam de mim, por isso eu também não gosto delas, não é? Tipo, não, eu não sou Jesus que leva uma bufatada de um lado e da outra face, não é? Por isso,
caguei na cena, né? Sabem como é que é. Mas pronto, mais uma vez, um grande abraço, nada contra aqui ao Ruben FZ e ao Spitfire, não é? Nunca tive atitudes de ódio em relação à minha pessoa por parte das suas colegas, portanto um grande abraço a eles. Ah, mas lá está, noutra altura, noutra oportunidade, nesta será muito complicado, porque vamos estar ali a fazer muito quilómetro e não sei o tempo que vamos demorar. Por isso, amigos, olhem, vamos lá, vamos continuar então aqui com a 53, até já! Pois é, amigos, estou aqui a curtir à brava aqui o meu quick shiftzinho, aqui as curvinhas na Tracer 9, tínhamos aqui paragem aqui na barragem, mas nós queremos é curtir curvinhas, pá, não é ver barragens, meus amigos, vamos lá. Pois é, muito, muito top, aqui tem curvinhas mesmo, a 103 é brutal, e uma das partes que eu gosto muito é a parte entre Chaves e Bragança, pá, mas hoje não pode ser, pronto, ficará para uma próxima, não é? Também não se pode fazer tudo, eu ainda hei de ter esta moto durante muito, muito tempo, pelo menos mais uma ou duas semanas, não é? Estou a brincar, estou a brincar, seus pássaros malucos, pá, vamos lá. Esta zona aqui é bonita, tem aqui um rio muito top mesmo. Pois é, amigos, uma das coisas que estou a notar é muita mosquitada já, hein? É lá, mais malta da moto. Posso-vos dizer que tenho passado por montes de malta de moto, pá. Andar em muito grupo de malta, não é? Já ontem tive, mas aí foi de carro. Com a família, passei uma das zonas onde eu passei, fui em Foz do Arelho. Amigos, estava toneladas de malta de moto, mas montes e montes, tudo a passar. E lá está, eu acho muito bom fazer a Rota Atlântica, eu também já fiz, está aí no canal os vídeos da Rota Atlântica, fiz eu e o meu amigo, Faria, afinal tudo não tinha a KTM 890 Adventure, e pá, muito fixe. É assim, não tem estas curvinhas incríveis, não é que lê muito a direita, mas é bonito, não é? Tem umas paisagens coleiras também, pronto, é costa, não é? Aqui é interior, 50 km de Chaves. Aqui é interior, lá é costa, não é? É o que é. Mas é assim, uma das coisas fixas nesta nacional é que as curvas não são tão apertadas como na 222. Imagina, aqui consegue-se um ritmo, claro, tem que ser algum cuidado bastante. Mas imaginem, é muito normal aqui, eu diria que é rara a curva aqui que dou abaixo de 80 km por hora. A maior parte das curvas aqui eu dou entre os 80, 100, 100 e qualquer coisa. Ok? Olha, estão a ver, na casa dos 100, vamos ver já, epá, ou seja, depende das zonas, como é óbvio, não é? Mas comparativamente com a 222 é muito mais rápida, estão a ver aqui, olha, 90 km por hora, 93, ou seja, eu podia ir a mais, ok? Sem qualquer problema, eu estou a ir naquele ritmo em que eu sinto que estou muito dentro, não é, das minhas capacidades e que não me estou a colocar de forma alguma em perigo, meus amigos, já sabem, tenho uma filha para criar e dou muito valor a isso, não é? Portanto, não é, eu tento nunca passar da minha zona de conforto nem perto disso, ok? Pois é, amigos, aproveitei para encostar aqui só um segundo, olhem só, para vos mostrar aqui os cenários. Estas estradas, deixa-me saber se está a gravar, tá. Estas estradas, ou seja, neste momento estamos a 30 e poucos quilómetros de Chaves e quanto mais nos aproximamos de Chaves, mais a paisagem muda, ok? E começa a ficar este estilo de paisagem, pá, é muito fixe. E outra vantagem, e as curvas cada vez ficam mais rápidas, ou seja, juízo, não é? Ou seja, o Maino está a dizer isto, entretanto o consumo já baixou para 4.7 e mais uma vez. Venho a fazer condução semi-desportiva, ok? Não venho minimamente em modo, desculpem, a tosse, económico, ok? Portanto, estão a ver que isto lá está, cada vez mais as curvas pode-se manter um ritmo mais elevado. De lembrar também que fui na 103, já numa zona, desculpa, estou a chamar aqui a comissão, estava aqui um pelo ou qualquer coisa, sempre comissão, já numa zona pós-Chaves, que eu e o Manel Silva, meu amigo da GSA 850, fomos parados por polícia, ok? Porque depois, há ali umas zonas, pá, de retas longas e curvas longas, e com elas conseguem um ritmo um bocadinho mais acelerado, não é? Tal como aqui, imagina, eu vou a 110, podia ir muito mais rápido, não é? Por isso, é pá, temos de ter aqui algum controle, porque não nos podemos esquecer que estamos numa estrada nacional,
não é? Que os limites entre 50 e 70, não é? 50 se estamos dentro das localidades, a sair das localidades na casa dos 70, não é? E é pá, pode estar a polícia, não é? Pode haver radares, e tem que ter cuidado comigo nesse dia. E eu fui uma sorte não ter sido multado, e o meu colega Manel ainda foi multado. Estão a perceber por isso? Amigos, olhem-me só esta zona, estamos a 20 e tal quilómetros de Chaves, olhem só os cenários, hein? Incrível, incrível. Jesus, olhem, tá, não é, então, não podia calhar melhor, temos aqui um spotzinho para parar, vamos lá, quero beber um bocadinho de água. Onde é que vou parar aqui, pode ser aqui, tá bom. Pois é, amigos, aguinha bebida, está bem aqui malta das R's, aqui à frente. Já limpei a viseira que estava toda carregada de bicharada. Ora bem, venho mais um colega da Serra, eu não os quero atrapalhar. Aqui os nossos irmãos de Espanha vêm curtir aqui a 103. Olha, já devem ver os vídeos do Maia para saber que são estradas para virem aqui curtir. Bem, não vem mais um colega atrás de mim, TR. Vamos lá, podes passar. Isso, mais uma vez, não há razão de eu estar aqui armado em piloto e não os deixarem todos juntos, manterem o seu ritmo. Portanto, vamos lá. A malta do monte, eu estava a ouvir ali malta com motas de enduro. Mais um. Pois é, meus amigos, acabamos de chegar então a Chaves. E vamos a testar a máquina. Na realidade, isto ainda está com um depósito com os traços todos. Mas como é óbvio, não é? Já não está tudo, não é? Como é óbvio. Tem aqui, pode ser deste. O que é isto aqui? Não, isto é só gasóleo. Espera aí, não pode ser, pode ser. Temos que ir para ali. Entretanto, vejam lá que estamos a chegar aqui. A média está em 4.6, né, amigos? Que brutalidade. E há que lembrar, eu não sei se este lado também tem, há que lembrar, por exemplo, lá está, quando digo-vos que vim como condução semi-desportiva, olhem, os colegas que vinham nas R's, eu depois ainda estive com eles ali uns quilómetros, ok, viemos todos ao mesmo ritmo, portanto eles não fugiram, eu deixei-os passar todos, porque vi que eles iam em grupo, pá, eu não queria de forma alguma estar-lhes a estragar ali a condução, não é? Vamos ver, 4.6, brutal. Em quantos quilómetros? Quase 190, 189.8, olhem, até vai dar para ver uma média. Não vale a pena estar, cancela, não te desligues, não vale a pena. Mas pronto, mas de qualquer forma, eu diria, faltam 160 km para casa, e eu sinceramente acho que tinha facilmente gasolina para chegar, mas pelo sim, pelo não, é pá, não vamos arriscar, não é? Porque não apetece estar a... Primeiro, eu não gosto de estar a pôr em bombas de autoestrada, de modo geral são caras, ou seja, são ainda mais caras, não é? Pois, está, então, parece que nem sinto pressão disto a sair, mas está. Ou seja, mas vai dar para ter uma noção bastante real da média. Isto foi quase 200 km, ou seja, estamos a 10 km de 200 km feitos. Epá, ainda é super cedo. Cheguei aqui cedo demais. Ah, não foi mal, vamos fazer um bocadinho da Nacional 2 e siga para casa. E pronto, e tudo bem. Ou seja, vamos deixar encher mesmo até
aqui a tuninha, já estou para baixo, ainda mais um cheirinho. É, já está, tá aqui já até a tuninha. E portanto, quantos litros foi? 8 litros, exato. Aqui até está-me a dar 4 litros de média, mas faltam 10 km, mesmo assim, eu acho que isto fez menos. A sensação que eu tenho é que as Yamahas fazem menos um bocadinho de coque que aparece ali, ok? Já as KTM, eu tenho a sensação que a KTM bebia-me um bocadinho mais, uma coisa mínima, acima do que dizia. Esta aqui é o contrário. Quando eu digo esta, as Yamahas, modo geral, isto está cheio de pó, bem, paciência, as Yamahas, modo geral, eu tenho a sensação que é menos. Portanto, é bomba 6. Vamos lá. Vamos pagar, fazer um bocadito da Nacional 2 até Vidago e siga. Pois é, amigos, é assim então. Vamos terminar o vídeo. Estamos então na Nacional 2. Ali na bomba foi, era impossível estar lá, aquilo mal parei. A temperatura ali estava a acusar 31 graus, meus amigos. E depois de arrancar ficou lá nos 28. Porque depois chegamos logo o rio logo de seguida. E pá, e pronto, e é isso, meus amigos. Acho que já temos aqui um videozinho porreiro a mostrar aqui a 103. Já mostrei mais do que uma vez, mas eu gosto de fazer isto com todas as motas que tenho e ainda hei de fazer até Bragança com esta, ok? Fica aí já um futuro vídeo, claramente será esse. Um dos cuidados que eu vos digo para terem aqui na N2. Imaginem, mal passei ali atrás, estava ali já a GNR, ok? Eu lembro-me quando fiz a N2, e está isso no vídeo, se vocês virem a viagem da N2, assim que pusemos gasolina ali na bomba da Galp para trás, imediatamente, caso jovem, foi muito porreiro, que nos atendeu, que disse logo, epá, tenham cuidado, que ali à frente, pá, foi numa destas zonas, eu acho que foi para estes lados, mais ou menos, aliás, está a radar da polícia, por isso tenham cuidado, que eles estão ali com frequência ali cima, e hoje sei que eles estão lá mesmo, por isso cuidado. Bem, nós viemos aqui, não é, com cuidadinho, baixa velocidade, e hoje estou aí também, porque não, porque estava ali GNR, nem sei se está para aqui algum radar ou caraças, não é, e não me apetece nada levar uma multa de excesso de velocidade, não é. Pá, e é isso, meus amigos, olhem, já sabem, pá, é N103, incrível, pá, das melhores estradas que temos cá em Portugal para mota, ok, para mota, no meu ponto de vista, pá, consumos desta mota, qualquer coisa de absurdo, isto lá está, estava-me ali a acusar 4.6, na realidade, medido pelo, não é, pela bomba mesmo, pelo encher do depósito, pá, isto, lá está, deu ali os 4 litros, faltava 10 km, portanto, para fazer os 200 km certos, portanto, eu diria que há 4.1, 4.2, na loucura, isto fez 4.2 de média até aqui. Claro que agora, mais este bocadinho, porque vamos fazer a autoestrada até casa, a média vai subir, porque a autoestrada sobe sempre um bocado, mas lá está. Isto é uma moto para quem quiser fazer, né, muitas nacionais, e eu não fiz devagar, ok? Não fui devagar, acreditem em mim, por isso é que eu cheguei aqui, não é? Agora, ou seja, são 4 horas. E já estou a ir-me embora, ok? Estão a perceber? Eu cheguei aqui literalmente em 2 horas a vir do Porto, ok? Porto, Braga, autoestrada até Chaves, sempre Nacional 103, e ainda parei ali uns, pá, 15 minutos para beber água, para refrescar, ainda fiz ali um mini videozinho aí para o Insta, estão a perceber? Pá, tudo tranquilo, aí é isso, portanto. Ah, portanto é isso, amigos, olhem, mais uma vez, espero que tenham curtido, deixem grande a like, façam subscribe, fiquem bem, até à próxima e fui! Amigos, entretanto, aqui o Maia enganou-se, ou seja, eu não sei porquê, na minha cabeça tinha posto até Vidago, mas não, eu já estou quase a chegar a Vila Pouca da Guiar e acho que é aí que vamos então entrar depois na autoestrada, ou seja, já fizemos 30 e tal quilómetros pela Nacional 2 fora, ó, estamos ali, olha, N2 33, estão a ver, 33 quilómetros, de Nacional 2, fogo, estou a curtir milhões, a minha vontade era já seguir até Faro, pá, com caraças, é pá, sério, eu sou um tipo de gajo, eu dava para ser aqui um, não é, é pá, não sei, eu por mim vivia na estrada, mesmo. Se não fosse pela minha mulher, pela minha filha, né, eu andava na estrada o dia inteiro, com caraças,
E é assim, olhem, fui. Thank you.